Olá, voltei. Tudo bem com vocês? Então, gente, como tem sido muito pedido, eu tô voltando para vocês aqui com uma amarração com a urina, tá? Amarração amorosa com a urina. Mas essa não é a mesma que eu tinha postado, é uma outra. É uma segunda simpatia, uma segunda amarração amorosa com o xixi, com a urina. E como é feito? Vamos lá. Com o primeiro xixi da manhã, você vai pegar um pote com tampa, você vai urinar dentro desse pote e você vai pegar um papel e você vai escrever o nome da pessoa que você quer amarrar. O nome da pessoa que você quer prender aos seus pés. Você vai pegar o potinho com a urina, né? Tem que ser com o primeiro xixi da manhã, tá, gente? Não adianta ser à tarde, à noite, de madrugada, não. É o primeiro xixi da manhã. Você vai pegar o nomezinho que você escreveu lá no papel, bonitinho. Você vai pegar e você vai colocar dentro desse pote, tá? Colocou dentro do pote, tampa ele e guarda num lugar onde só você sabe. Guarda num lugarzinho bem escondidinho, onde só você pode achar, que ninguém possa ver, tá, gente? Tem que ser feito dessa forma para não dar errado. Essa amarração, ela é muito conhecida e muito feita e tem dado muito certo. Como o pessoal já havia me pedido, né? Passa outra, passa outra. Eu tô vindo aqui ensinar para vocês essa. Então, vocês vão pegar o potinho, colocou o papelzinho lá, vai colocar no lugar que só você tem acesso, que ninguém mais possa encontrar. Você vai deixar lá por 7 meses, tá, gente? 7 meses. A pessoa já vai ter voltado antes disso, com toda certeza. Mas para você sempre manter ela presa ao seu lado, você tem que refazer ela de 7 em 7 meses, tá, gente? Ela tem uma duração de 7 meses. Fez, deu certo, deu 7 meses, refaz, entendeu? Faz novamente, da mesma forma que eu ensinei. Ela é uma simpatia muito boa. Ela é uma simpatia, é uma amarração, no caso, muito antiga, tá, gente? Eu sempre tô aqui ensinando várias simpatias para vocês, mas assim, amarração, eu peço que se você for fazer, tenha certeza de que você quer a pessoa do seu lado. Tenha certeza de que é essa pessoa que você quer mesmo do seu lado. Porque, gente, a amarração, uma vez feita, ela jamais é desfeita. Tá, isso é um ditado muito certo e muito usado pelos antigos, né? Pelos nossos mais velhos. Então, faça sim, com fé, que vai dar certo, mas tenha certeza de que essa pessoa é que você quer ter do seu lado pro resto da vida. Tá bom, gente? Eu peço que vocês dêem um likezinho aí no vídeo, um gostei. Se não gostou, também pode clicar em não gostei. Se inscreva no canal. Sempre estou postando várias simpatias aqui para vocês, várias amarrações, várias coisas boas, tá bom, gente? Um grande beijo e até a próxima.